Bem, vejamos a situação do problema número 1, que é o mais complexo dessa página aqui. 1.400 menos 560 e menos 460. 6 e 6, 12, vai 1. Então, vai ficar 6 e 40. Então, fica 1.020. Esse 1.020 eu vou tirar de 1.400. Então, 2 para 10, 8, né? 8 para 10, 8. Lógico que eu usei um 10 emprestado aqui e vou colocar 4 menos 1, 3. Então vai ficar 380. Exatamente R$ 380 a solução desse problema. E como você sabe, vamos estar sempre somando e dividindo. Quer dizer, somando e subtraindo nessa situação aqui. Não precisou dividir. Eu achei que precisava, mas não precisou. E aqui nós vamos ter um quadro, né, com 1.400 pessoas na segunda, na terça e na quarta. É o total de pessoas que você vai ter que somar para encontrar esse valor, 3.203 pessoas. Espero que vocês consigam fazer essa atividade. Qualquer dúvida, nos procure. Até o próximo vídeo.